Faz exatamente uns 6 meses que eu não jogo um jogo do CS. Vou matar todo mundo hoje na Dust. Todo mundo. O Ali vai começar a falar assim: nossa, que jogo lixo, você não consegue atirar andando. É muito melhor que Battlefield, Ali, Ah, vai sério. tomar no cu. Começa não, vai. Eu vou embora já. Como é É que muito compra melhor que mesmo? Battlefield. Olha lá, mano. Eu vou matar todo mundo já de. Toma. Precisa de Alp, Ali. Tô de Alp, mano. Que é Alp. Sou garoto Alp. Aí. Uai, nerfaram Olha lá, a malandro. Alp, agora. Mataram alguém ali, hein? Mataram eu, velho. Calma que eu já matei todo mundo. Tá onde, louca? Obrigado, parça. Tô da frente, velho. Pera, eu vou matar todo mundo. Ah! Valendo, malandro! Vamos detonar todo mundo, rapaz. Bem, parça. Beleza, beleza, beleza. Vai, Ed, compra um colete aí ou uma Tech9. Nada, vou eco. Não, Ed, isso vai. Já fui, já foi. Joguei smoke no meio. Nossa, nossa! Pega C4 e vai, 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 vai. Não! Janela, pô, janela. Janela, calma, calma, agora. Calma, Ed, não morre. Janela, janela, janela. Boa, ah, matei. Costa, já tem costa, já, Ed. Mata os três. Ai! Eu já matei um já. Vou, gast... Eco, não compra uma vou gastar nada, mano. O bagulho, o segredo, eu vi os campeonatos. O segredo é economizar. Eu vejo todos os campeonatos. Vou fazer mais um eco, pera aí. Não, Ed, se dá de calma. Compra uma Tech9, Ed. Que Tech9? O bagulho é. Comprei tudo. Não, Ed, depois no próximo você não vai ter dinheiro. Pô, tu falei que ia fazer eco, tu falou que não. Não, mas força um pistolão. Eu tô seguindo a tática dos campeonatos, cara. Relaxa. Agora eu forcei com você. Vai, vai fundo, Vince. Tem que matar esse fundo. Vai, vai, vai. Ai! Ai, porra. Ah, mano, quem te bangou essa porra? E beleza, o Vegeta. Começou já. Olha o Vegeta, parece um retardado jogando essa merda. Garoto Desert Eagle agora, hein. Alguém tem uma... Compre uma Macau, ah não, vale Desert. Desert Eagle, moleque, relaxa. E aí, vamos pra onde? Qual o plano? Calma. Ah. Vamos eliminar um por um. Um por um. Pode esperar um rushar, eu sei que tá rushando esses B aí, ó. Vamos ver, deixa esse arrombado rushar. Vai fazer barulho. Vai ruxar um fundo, senão. Ó, ruxou! Aí, malandro, é garoto Desert Eagle, vambora! Tem mais, tem mais! Vai, mano! Vai, pode ir, vai de. Eu fico costinha. Vem, mano! Vem, seus cabaços! Ai, caralho, eu tô cego! Ó, o cara entrou ali, mano! Matamos, matamos! Ah! É bicha? Ah, nossa, no cu, mano. Calma, eu te vingo. Falei que eu ia vingar. Vai, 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 mata esse cara aí, vai. Matei, ó. Vai, vai, faz seu highlight. Seu highlight, vai. Ah, eu tô cego. Seu highlight. Highlight neles. Escuro, escuro. Aí. Olha lá. Ah, highlight. Vai ruxar meio, velho. Dando tiro no Vegeta, meu. Vamos, vamos. O Vegeta está ferido. Cala a boca, para de falar. Vai, vamos avançar aqui, ó. Vai, vai, vai. Vai, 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 todo mundo junto. Por onde? Vai, Vegeta, vai, Vegeta. Vem, é todo mundo. Tô indo. Vai, Vegeta. Já morreu um. Nossa, onde tava o malandro? Vai, velho, come ele. Olha o cara lá! Ah! Flashback.
Vai, vai plantar, mano. Que isso? Tem um vagabundo tirando em mim. Caralho. Vai, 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 vai. Calma, calma. Vai, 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 vai. Vai, vem, vem. Tem um palácio, tem um aí. Caralho, que flash, hein, VG. Mata daí, mata daí. Toma. Meu Deus do céu. Nossa, é muito ruim, Mike. Na balita, filho. Na balita nada, dois na balita. Tá no mercado lá, do... É, aí, olha aí. Na direita. Ah, calma. 60, 40, 40 de vida. Tá no L. Vegeta, janelão, só roubado. Janelão, janelão, janelão. Janelão na vai, direita. Vai, Vegeta, aí, tá aí, tá aí, tá aí. Lá naquela escada, na direita, Wide. É sua ali, ó. Aonde? Aí na aí, direita, aí. Ali, ó. Ah! Boa. Isso aí não é janelão, não. É Moscou 5, porra. Olha que da hora a arma dele. Como que é? Aqui, ó. Não, vamos lá, vocês já estão no ar. Olha, aí. Tem as táticas. Mesmo cacete aqui, hein? Aí vai. Não tem ninguém no ar, não tem ninguém no ar, eu acho. Então entra, então entra. O Mike nem entrou, Mike. Deve ah, não, tem palácio, tem palácio. Toma. Sou pro Alp. Vai plantar C4, mano. Vamos ver esse pro Alp. Olha a base CT aqui. Vou ficar batendo. Eu vou olhar. Ah, o cara ali, mano! Aonde? Base CT, base CT, alguém base tem que correr lá plantar. Peraí, tem base CT? Toma essa varada. Tá base CT ainda? Não sei. Tá. Aí, as... calma. Aonde? Aonde? Ele tá com a C4. Dá a volta, vai, ó. Vai, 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 vai. Ele tá rushando aí, ó. Tá rushando, ele tá indo aí, pera, ó. Pera. Ah, Vegeta! Eu falei que ele tava indo pra ele. Pera. Vai, Wide. Tô indo. Ah não, eu ia acertar na cabecinha dele, boa. Ah, tem um aqui na B já. Vai, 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 smoke a ligação. Vem. Plantei aberto, hein. No meio. Ai não, aí. Nossa, mano, cara de alguém, mano. Tá aí dentro. Eles plantaram pro L. Nossa, o White, oh, você ia morrer, mano. Por quê? Plantaram pro Eren, responde. Ele apareceu na minha frente, cara. Eu matei o cara. Ai, sai. Mas você ficou na minha frente. Vamos gelar. E agora? Vou dar uma varada nele, né? Relaxa. Uma só. Ah, não, já matou. Ai! Nossa, boa! Ah, foi reflexo. Boa, ai! Caralho, o que que você deu, velho? Foi reflexo, cara. Tu viu? Tô bom de reflexo. Eu lá, eu lá. Ai! Pega aí a arma dele aí, ó, na ligação aí, ó. Uma bala. Vai ruxar o costa ainda, velho. Vai, vai, entra ligação rápido. Antes que o L pegue nós. Tem ninguém, vem, vai, vai. Vai, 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 vai. Pegando o costa, não tem ninguém lá, vai. Caralho, velho, faz isso. Ah, tá aqui o filho da puta, ó. Aonde? Toma! Morreu. Safado. Tem mais um, tem mais um, tem mais um, Mike. Mercado? Uhum, de Alp. O L, o L. Pera, calma, o Vi tá olhando L, pra lá. Tira a cara, Vi. Tira ai, a cara, Vi. Moscow 5! Tira a cara, vocês dois. Tão no janelão, tão no janelão. Vai, Vince. Vai, vai no chill. Vai rápido aí. Vai, Vince. Vai reto aí logo. O cara tá no chill. Ah, marada. Toma. Roubaram. Smocaram ligação, muito feio. Wide, é Wide, dropa mag 7, Wide. Dropa mag 7, Wide. Que mag 7? É B, seus burros. Dropa, Wide. Mapa. Que mag 7? Um G. Um G, Wide. É B, velho. É B, seu burro. Ah, foi mal. É B, ó. Dropa, Wide, é mag 7. Tá eu já dropei. Ô, rompado, Leonardo. Vou... Daí eu vou fazer meu highlight. Tá aqui, ó. Vai, Wide. Vai, vai, vai. Sai, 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 sai. Tá aí, Wise, tá aí, Wise. Ai, ai! Ai! Quase me mata! Mas eu, um tiro naquele ali! Vai, VG! Ai! Ah, tinha outro me atirando, velho. Tinha outro me atirando, filho da puta! Nossa! Aí você. Aí, Vitor, só eu B, né? Tem A. Me estendelei no cérebro. Ah! Toma!
Caralho, eu quase me mato com o meu próprio Molotov, cara. Palácio, hein, Wender. Segura aí, Vegeta. Ele é a especialidade do Vegeta. Vou pegar. Tem mesmo? Como é que eu errei isso aqui, Giro? Vixe, cala a boca. Ele tá varando isso aí, Mike. Tô seguindo, né? Alguns passos aqui. Errei. Wide. Palácio. Bomba tá aqui, bomba tá aqui. Palácio, Mike. Proteger bomba, proteger bomba. Proteger bomba. Fez a caverna. Vem, ah! Como que eu vou bangar o palácio pra você? Sim, ó. Nossa, 92, velho, miadão. Aqui, ó. Entrou lá, velho. Tá marcando pra lá. Entrou não, entrou não. Entrou sim. Ah, nossa. Nossa, o Vegeta mandou uma faca. Ah, ligação 94. Vem ajudar eu. Vai, ligação, caralho. Esquerda, Wide, tá aí. Boa! Acima de tu, acima de tu. Ai! Eita porra! Pega minha. Ai, aí, meu Deus! Aaaaaah! Olha o Vegeta, mano! Meu Deus do céu! Vai te fuder, filha da puta! Olha o Vegeta, cara! Que isso, cara? Meu Deus, é doente mental! Nossa, tá cara! Ali, vai, agora nós ganha! Eu vou rushar! É A, velho! Tô aqui na base dele já, quase. Palácio. Pedro. Aqui em cima, ó. Ah! Ainda ganhei uma caixa.